Que Dias, o irmão mais novo de Nick, ex-desafiante número um da categoria até 70 quilos, voltará ao MMA depois de. Três anos de ato a gente já sabe. Ele pega o Anthony Pett com 77 quilos no UFC 241 do dia 17 de agosto. A novidade de hoje é o porquê dessa decisão de subir de categoria e não tentar ali com a popularidade que tem se embrenhar no meio do peso leve, tentar mais uma disputa de cinturão, uma luta ou com o Tony Ferguson ou o Cerrone. Pode por Poirier, porque nome para isso ele tem até uma trilogia bem rentável com coroame McGregor. E Nate disse o seguinte: abre aspas, não tem mais nada para mim lá no peso leve. Eu já fiz tudo, bati todo mundo. Eu sou o rei dessa divisão e deixo ela sendo o campeão. Aí você pergunta, bom. Peraí, da onde vem essa lógica? Será que o bicho perdeu completamente o contato com a realidade ou exagerou no tapa na pantera, né? Na cigarrilha verde? A lógica do Nate é que ele vem de vitória, ele não perdeu na cabeça dele a segunda luta pro McGregor, venceu o McGregor mais rápido do que o Rabib, né? Finalizou ele no segundo round. E como ele já deu um tapa na cara do Habib, numa confusão lá que teve na PFL, eles se encontraram e as equipes saíram no braço, ele também tem. Uma vitória sobre o Habib Então como ele vem de vitória E o McGregor vem de derrota para o próprio Habib Ele não quer dar Essa moral para o McGregor enfim, enfim, bem confuso Ah, ele também acrescenta que o Dustin Poirier não seria Campeão Interino se tivesse o Enfrentado, e não o enfrentou Porque se machucou e não apareceu No dia da luta, então na narrativa a Show estava com medo dele. E Ele também já venceu o Dona do Serrone. Na minha opinião, o Nate não ficou maluco nem perdeu a memória. O que ele faz aqui é, bem claro, uma tentativa de controlar a narrativa. Ele tem entre o seu público base o fã médio, né? Muita gente. Tem mais de 3 milhões de seguidores nas redes sociais. com um público mais desatento, não tão engajado com o MMA, que pagou para ver as lutas mais populares que todo mundo viu. Ele ganhou uma e a outra foi bem apertada ali, perdeu por detalhe. Ele já venceu o McGregor. O McGregor era campeão, então ele diz que é o melhor. É, deve fazer sentido. De repente o Nate é o melhor mesmo. E também o lance da atitude do cara, que não dá o braço a torcer, do carisma, né, da vaidade. Ele e o irmão dele são bem posudos, então pode ser que convença uma galera e controle a narrativa ao seu favor, principalmente na hora de negociar. Com o UFC, quanto mais fãs ele tiver do lado, maior o preço dele. Mas de concreto e real mesmo, tem a informação de que o Nate não vai mais bater 70 quilos. Ele tinha dificuldade para enxugar né, o peso eixo, ele é bem grande para o peso leve. A gente viu a diferença de tamanho dele para quase todos os adversários que ele enfrentou. Ele é um cara de 1,84m e 1,94m de envergadura, tem um frame muito grande. Agora, se ele decidir seguir carreira com 77 quilos, acredito que ele terá grandes problemas. Isso porque o Dias no passado já tentou incursionar a categoria e não foi muito bem. Ele pegou o Grappler. Mais forte fisicamente do que ele, ele sim ganhou peso, ganhou mais massa muscular. O shape dele para luta contra o Dustin Poirier Até hoje era o melhor que eu já vi na sua carreira, mas ele ainda é um cara bem magrelão e seguirá sofrendo contra caras mais fortes e principalmente contra wrestlers, caras com grappling superior. Lá atrás ele foi arremessado como um boneco de pano pelo judoka, Don Yu King e pelo Rory McDonald, que nem wrestler é. Hoje a configuração da categoria é. Ainda pior para um cara cujo ponto fraco é exatamente a defesa de queda. Você tem Rafael dos Anjos que já maltratou o Nate Diaz Dias ali no topo, tem o Ben Askren chegando, Colby Covington, Camaru Usman, Tyron Woodley, até o próprio Demi Maia são caras que, no papel, maltratariam o Dias. Eu sigo achando que para ele, comercialmente, a melhor opção era tentar bater os 70 quilos, até porque ele já tem narrativas prontas, com o próprio Habib, por causa dessa confusão, bem se ele vence um, o Habib vai pedir o um nome dele. Tem o próprio McGregor. Eu acho o Dustin Poirier e o Tony Ferguson, se fossem lutas de cinco rounds, vencíveis para o Nate. Provavelmente ele não seria favorito contra nenhum dos dois mas ele tem sim sua chance porque ele é um baita lutador principalmente com as mãos e principalmente no longo prazo. A luta com o pet para mim também é uma boa oportunidade mas é uma daquelas oportunidades que você aceita no momento e depois reavalia o curso porque o pet também é um peso leve né ele não é um cara um meio médio natural a gente viu a diferença de tamanho dele para o Wonderboy, apesar dele ter vencido a luta, e o Pets é ainda menor do que o Dias. Ele é mais baixo e com uma envergadura inferior. Mas enfim, dada a frequência do Dias, né? Considerando também que ele já tem 34 anos, se ele perde para o Pets, Talvez nunca mais volte. Se vence, aí pela popularidade que ele tem, vindo de uma vitória num pay per view, talvez o UFC dê um passe expresso a ele. Mas ainda assim, é um passe expresso para enfrentar quem? Kamaru Usman, Kobe então Rafael dos Anjos. Só tem bucha de canhão e lutas meio que incompatíveis para ele com 77 quilos. A única exceção talvez seja o Jorge mais vidal, caso o Jorge vença o Ben Asken, porque o Jorge também é um ex-peso leve, é me menor do que o Neite Dias e vai trocar a mão. Com ele. Sobre a luta com o Pets, o encaixe não é dos piores para o Dias, né? O mapa da mina para vencê-lo já foi escrito e tá bem claro aí. Ele não gosta de chutes, principalmente na perna. Quem mina a sua base tira toda a mobilidade do cara, porque ele nem bloquear chutes bloqueia e também a defesa de quedas é o seu ponto mais fraco. Rafael dos Anjos, Ben Henderson, Clay Guida, Joe Steven, Josh Thompson e os meio-médios já provaram que chutes e quedas são o caminho para vencê-lo. As quedas não são o ponto forte do Anthony Pettis, que não bota ninguém para baixo, mas os chutes são. Então, de repente, o Pettis pode ter nesse o caminho para explorar. Contra o Josh Thompson, a gente também viu que ele pode ser vulnerável a chutes altos. E aí já é a praia do Showtime. E ainda mais é uma luta de três rounds. Outro problema do Pettis é que ele mingua, né? Passou do primeiro, do segundo round, ele vai caindo de performance. Mas como são só três, não cinco, é pior... Para o Dias. A questão é se o Dias bota pressão no patch, se ele, claro, vem motivado, vem em forma. A gente já viu ele na ponta dos caixas contra o Michael Johnson, por exemplo, ele fora de forma, desmotivado em outras situações. Ele é melhor com as mãos, ele tem envergadura superior. Se ele pressionar o patch para uma luta com a mão, tirar a distância do chute. Pode complicar para o Pet também. Mas acho que essa é uma luta bem equilibrada. O Pet vem aí, talvez, de uma das maiores vitórias da sua carreira e tá embalado. Diria aí que é 50 para cada um, mas se ele realmente seguir. Como meio médio e não voltar para o peso leve, que Deus o abençoe. Mas, como sempre, pessoal, essa é apenas a minha opinião, os meus dois centavos. O que vocês acham sobre o futuro do Dias e sobre essas declarações? Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. A resenha dessa terça-feira serão os meus palpites para o UFC 238. Marlon Moraes versus Henry Cerrudo, Valentina Tchevchenko versus Jessica Ai e Tony Ferguson versus Donald Cerrone. Quem será que leva? Fiquem ligados. Um grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.